Salve, salve família, beleza? Aqui é o Droid, trazendo pra vocês mais um vídeo no canal e bora lá mais um vídeo aqui. A gente vai mostrar pra vocês aí como instalar, então, uma coisa simples, né? Que a maioria já deve saber, que a maioria já deve ter testado, que é instalar o mouse e o teclado no seu Xbox One, beleza? Então é o mouse e o teclado, no caso aqui é o mouse sem fio, o teclado sem fio, a gente vai fazer esse teste. Eu já ia esquecendo, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber as notificações, deixa o seu like e seja membro pra fortalecer o canal, beleza? Nós estamos junto e bora pro vídeo. Bom, família, todo mundo já deve saber. Mostra minha camiseta primeiro, né, pai? Que isso, moleque? Bom, então vamos lá, então, mano. Eu vou usar aqui, pode ser de qualquer marca, eu não sei. Eu vou usar a marca que eu tenho aqui, que é Multilaser, tá? Ele é usando essa pecinha aqui, ó. O mouse, o teclado. Quando eu falei o teclado, veio na minha cabeça Mozart, tá ligado? Sei por quê, mano. Bom, mano, vamos lá então. O que interessa é fazer o vídeo aí pra galera. E também, lembrando aqui, ó, já esquecendo, pra você que gosta de reclamar que o vídeo começa em tal lugar, então faz o seguinte, mano, dá uma força pra quem também é apressadinho aí. Marquem aí nos comentários quando começa o vídeo, beleza? Marquem aí que eu vou deixar fixado. É nóis. Bom, vou virar a câmera aqui então, mano, aí já continuo, beleza? Deixa eu virar a câmera aqui e bora, eu continuo, já vamos. Tá aí, né, mano? Teclado e o mouse, sem fio. Faz aqui no videogame, ó. Tá aqui o videogame. Eu vou ligar aqui na parte de trás, porque na parte da frente tá o controle. E como todo mundo sabe da história do meu controle, né? A bateria viciada, então, tipo, não tem como. Tô instalando aqui, ó. É aqui na parte de trás, então, encaixou. Beleza? Vamos voltar o game aqui no lugar. Antes que ele caia e eu tenha um prejuízo gigantesco. Aí lascou tudo de verdade. Bora lá então ligar aqui o videogame. Tá ligando. Ligar a televisão também. Tá aí a televisão. O videogame. E já ligou o Xbox, mano. Beleza? A gente vai fazer um teste já aqui, né, mano? Deixa eu ver se o mouse acendeu aqui embaixo, ó. A luzinha vermelha aí. Então o mouse já tá funcionando. Vamos ver aqui o teclado. Aqui, ó. Mexe pra cima e pra baixo. Vamos ver. Olha lá na tela. Deixa eu tentar mostrar de um jeito melhor aqui, senão vocês não vão acreditar. Falar, não, tá mentindo, mano. Então foi bem simples, foi só você pegar aí e colocar aqui o teclado embaixo. Ó, aqui o botão, olha lá. Ó, o lado, o outro, pra baixo, pra cima. Beleza? Bom, então tá aí, achei bem simples, tá ligado? Dá pra você fazer com o fio também, ele tem, acho que se não me engano, duas entradas atrás. Para USB e mais a entrada na frente, então você consegue colocar o seu mouse e teclado ali, tanto atrás ou na frente, para você estar instalando ele. E é só colocar, automaticamente o videogame já recebe as informações e já começa a funcionar tanto o mouse quanto o teclado. Então, tipo, o meu teclado é sem fio, deu certo. Eu vi um fazendo aí, mostrando com fio, né? E ele ficava meio em dúvida, ele não tinha certeza para dizer se funcionava sem fio ou não, mas tá aí, funciona sem fio, no meu caso pelo menos funcionou sem fio. E é isso, família. Espero que vocês tenham gostado. Então, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações, deixe seu like, compartilhe este vídeo. É nóis, até o próximo vídeo. Que Deus abençoe você e sua família. Tamo junto, é nóis, Droid aqui, fui!